Apostles of Brazil said that we want to be part of this. We realize that God is doing something and that the preparation for a nation has to come like John the Baptist, you know, fasting, praying, humbling ourselves like Daniel did in Daniel 9. Essa convocação é para todos, é para as crianças, para os adolescentes, para os jovens, para os avós. E juntos em Curitiba nós vamos clamar a Deus para que um avivamento histórico venha sobre a nação brasileira. Como no livro de Joel 2, nós cremos que este é o momento para tocarmos a trombeta por toda a nossa terra, jejuar e orar e nos voltarmos a Deus de todo o nosso coração. November 2008, we want to call all the leaders of all the networks, of all the churches. When there is no hope for a nation, when it seems that there is no remedy, God still has a holy prescription. This is the call. Blow the trumpet in Zion. Sanctify a fast. Call a solemn assembly to cry out to God that a nation will turn back to Him. Will you answer?